E o programa de debates aqui da UPF TV, o estúdio 4, que foi ao ar ontem à noite, falou sobre nomofobia. É bom vocês se acostumando com esse termo, viu? Porque é uma doença dos tempos modernos e tecnológicos. São aquelas pessoas conectadas 24 horas morrem de medo de ficar sem internet, seja no celular ou no computador. Se você se encaixa um pouco com esse perfil, então tem que assistir ao programa que será reapresentado hoje às 8 horas da noite. Confira um trecho. A questão que nós temos é que agora nós temos uma tecnologia que ela não está mais relegada a determinados espaços, né? É uma tecnologia que eu começo a ter acesso a ela quando eu sou criança. E vou continuar com acesso a ela até os meus últimos dias. Né? E não só para lazer como para no meu emprego quando eu vou estudar e me parece que aí as fronteiras ficam um pouco nebulosas e eu tenho que necessariamente me adaptar à utilização de uma mesma tecnologia em espaços diferentes porque a informação quando ela não tem quando ela não simboliza nada ela é só uma informação ela não gera um conhecimento ela não aprofunda nada e é o que a gente vê e o que a gente vê e, eu eu acho isso quanto mais jovem for o público mais acentuado fica isso as pessoas querem estar presentes com tudo, eu não posso perder nada. Isso me dá uma ansiedade tão grande que eu acabo me frustrando e ficando infeliz. Por exemplo, o que, que eu vejo lá? Uma postagem atrás da outra de pessoas que são felizes, porque colocam lá: ah, eu estou viajando ou, ou eu estou fazendo uma comida especial, não sei o que, então eu sou infeliz porque eu, a grama do vizinho é mais verde. O que, que eu vejo assim? Você está dando aula, é que nem nós estamos conversando aqui. Se alguém pegar o celular, como você começou o programa, eu vou falar com quem? E uma aula, ela é expositiva dialogada, ou seja, eu exponho determinado assunto e a gente espera um feedback do aluno no sentido de que existe o exercício do questionamento. Se você está em outro planeta, que o teu celular te leva no outro planeta, você nem sabe o que está acontecendo naquele universo da sala de aula. Porque, na verdade, você tende a querer ser o que produz o conteúdo mais lido. Só que o conteúdo mais lido muitas vezes é um conteúdo banal, é um conteúdo uhum. muito menos importante, mas essa sensação de querer estar nos principais, nos mais acessados pode fazer com que o repórter potencialize Se pautas desse tipo. As temperaturas seguem baixas e a gente deve ter chuva nos próximos dias em Passo Fundo. Veja os detalhes na previsão do tempo. Música A previsão do tempo para quinta-feira é de céu encoberto com pancadas de chuva e trovoadas, mínima de 7 graus e máxima de 12. As temperaturas para sexta-feira caem consideravelmente. A previsão marca sol sem chuva, mas a mínima será de 2 graus e a máxima não passa de 11. O mercado da estética está impulsionado pelo culto ao corpo, mas também à saúde. Na contramão da crise, esse mercado se mantém aquecido. E olha só essa estatística: no último ano, o número de formalização cresceu mais de 500%. Os dados são da Associação Brasileira da Indústria de Higiene Pessoal, Perfumaria e Cosméticos. Agora, para Conquistar o público e se manter no mercado é preciso de profissionalização. E é sobre este assunto que nós vamos falar a partir de agora com a coordenadora do curso de Estética e Cosmética da UPF, professora Marga Rien. Sempre muito bem-vinda ao UPF TV, é um prazer te receber aqui. Obrigada, Thais. Obrigada. Bom, nós estamos falando de um comportamento que mudou. Antes era algo supérfluo, hoje é algo necessário. Os cuidados estéticos que envolvem também a saúde, Marga. Isso, a, a formação dos profissionais da área de estética está profundamente relacionada com a questão da saúde. Até por questões de biossegurança, né, de higiene, uh, esse contato físico que se tem, então, para que não haja contaminação, também uh, o manuseio de materiais. E esse é um cuidado que a gente tem tido em formar profissionais para essa área, para que se tenha aí todo um. um um desenvolvimento né nessa questão aí não é só o culto à beleza como se falava antigamente não. é preocupado até porque a população vai viver mais está vivendo exatamente Taís então uh, em relação assim a, a, a esse culto nós precisamos ter mergulhos mais profundos né na questão da área da beleza era visto com muita superficialidade ah eu vou aí trabalhar nessa área é fácil é tranquilo né e hoje é muito pelo contrário exige muito estudo muito conhecimento muito domínio técnico né, muito domínio profissional e isso requer um profissional bem mais qualificado para o mercado então uh, hoje em função de que as pessoas estão vivendo muito mais essa longevidade ela está bem mais uh, aumentou nessa né, expectativa de vida hoje as pessoas vão tranquilamente 80 90 100 anos <laughs> e existe uma previsibilidade aí também que se dure 140 anos os dados dos congressos têm nos trazido isso né através dos estudos com células tronco então a gente sabe que há uma necessidade muito grande de um cuidado maior com o corpo. Porque não adianta nada você viver 100 anos e doente, e doente não está legal, com uma pele ruim, um cabelo que não responde bem, né? não está com os dentes saudáveis, enfim, com o corpo passando por muitas dificuldades. Então existe toda uma movimentação nessa área aí também com outras áreas afins. Você tem números da situação em Passo Fundo desde salões de beleza, clínicas, estéticas? É, na verdade, assim esse mercado ele ainda é um mercado muito informal, né, isso Porque a profissão está em processo de regulamentação em Brasília, então ele tem muitas informalidades e isso atrapalha de uma certa forma as estatísticas. Exatamente. <laughs> Mas os dados que se tem aqui é em Passo Fundo, isso segundo a prefeitura nós fizemos uma pesquisa um tempo atrás, né, até em função do curso existiam 3 mil estabelecimentos formalizados da área da beleza, isso incluindo salões, clínicas de estéticas, hum. né, uh, tratamentos de pé, enfim. Uh, mas sabemos que o mercado informal ele dobra ou triplica esse dado. Então, o que se estima é que na região aqui, Passo Fundo, né, muito próximo, tenhamos aproximadamente 7 mil estabelecimentos da área da beleza. É um mercado que emprega muito. Nós falamos aí do crescimento já registrado no ano passado. São números da Associação Brasileira. Agora, para se manter no mercado, qual é o diferencial necessário? É. Eu, eu compreendo assim. Ele é um mercado que ele está muito aquecido em função das possibilidades, né? A pessoa que se dedica, o profissional que se dedica a essa área, ele tem muitas possibilidades e isso tem trazido bons resultados. <coughs> Mas também ele é um mercado que está sentindo a crise, a gente tem visto isso. Então, uh, acompanhando essa movimentação, nós também percebemos que sobrevive e vai se manter no mercado aquele profissional que estiver mais qualificado, que tiver um conhecimento melhor, que tiver uma estrutura empresarial que possa dar um suporte para ele trabalhar, né? enfim, que ele possa aí, ter recursos, poder tirar suas férias, fazer o seu curso, uhum. enfim, algo que esteja mais formatado. Né? Porque a informalidade ela não permite isso. E às vezes, uma grande tendência que a gente vê no mercado, os profissionais, eles querem ter o seu próprio negócio e trabalhar sozinho. E nós precisamos mudar essa cultura. Né? Então, o momento é de unir as forças, uhum. unir os profissionais para ter bons resultados aí. O curso de estética e cosmética da universidade vem registrando uma crescente procura. <laughs> Eu estou muito feliz, uhum. muito satisfeita. Eu acredito assim, que os alunos que têm procurado né, têm atingido assim, um nível muito satisfatório em relação ao curso, porque nós trabalhamos a beleza como um todo aí. Mas mais do que isso, mais do que trabalhar a beleza em si, nós trabalhamos a saúde e o bem-estar. Porque não existe ninguém belo se não estiver com bem-estar, não estiver se cuidando, com uma autoestima bacana, né? Que, que então legal. isso tem feito toda Olha, a diferença. Obrigada pelas informações e sucesso para esse curso. Obrigada, Muito Marga. Muito obrigada. <laughs> Bom, e amanhã tem a apresentação do espetáculo Criaturas de Papel, da Companhia Bricoleiros do Ceará. E a apresentação será em passo fundo. O espetáculo fala sobre encontros e partidas é para todas as idades. A apresentação é promovida pelo Circuito Nacional Sesc Palco Giratório. Começa às 8 da noite no Teatro do Sesc, na Avenida Brasil, e a entrada é de graça. Agora nós vamos mostrar uma iniciativa empreendedora de um grupo de mulheres que estava sem perspectiva de renda, de trabalho e que hoje produz e vende tortas, doces e salgados. A ideia nasceu dentro de uma ONG, a ONG Amor, entidade que fica na Vila Fátima, em Passo Fundo. Além de elas terem uma profissão, elas estão ajudando com as despesas de casa. Participam de um programa de geração de renda familiar. Fizemos tortas para aniversários, bolos, cupcakes, fizemos os salgadinhos, a minha parte aqui é os folhados as tortas e os doces, mas também daí as meninas fazem os pães, tem pão de torta fria, pastel, pastel integral. O que não souber, a gente corre atrás para aprender. É de dar água na boca. E para ter esse resultado, precisa dedicação e espírito coletivo das participantes do projeto Panificação Partilhar da ONG Amor, um programa de geração de renda familiar. As participantes aprendem a fazer diversos produtos de panificação. Depois de prontos, os alimentos são vendidos e o lucro dividido entre elas. Se procura oferecer então é, cursos é, ensinando elas a como produzirem, né, como é, então trabalharem de forma adequada, obedecendo às normas da, da vigilância, né, as normas de higiene. E assim, as crianças são atendidas aqui na ONG, enquanto elas trabalham, elas se qualificam, elas têm uma renda né essa para ajudar na então nas despesas da família. Todos os equipamentos da cozinha foram cedidos pela ONG Amor. A ONG tem poucos recursos, então a gente depende de doação, por exemplo, equipamentos, tem equipamentos que nós temos aqui que foram doados. Outros, eu comprei né, uh, com o com meu cartão de, de crédito e estou pagando ainda. Participar desse programa mudou a vida da Cláudia. Eu mudou completamente, porque antes eu trabalhava só para pagar para cuidar do neném e quase não sobrava nada. E aqui, bem melhor, eu aprendi um monte de coisas, que não tinha experiência em nada dessa parte, eu aprendi um monte de coisas. Mas não foi só a Cláudia que percebeu a mudança. Antes, a Cleonice era auxiliar de limpeza. Hoje, ela participa do projeto e já notou a diferença. Ah, mudou, que é uma renda também, é uma ajuda para mim, né? Aprendi bastante, né? Que eu entrei que saber fazer nada, né? As, as gurias me ajudam e eu já aprendi bastante coisa. Os produtos feitos aqui vão parar direto nesse outro lugar. Estamos no centro de convivência da UPF. O Juarez é dono desse restaurante e, desde a inauguração, contribui com o programa de panificação da ONG. Quando começou esse projeto aqui na UPF, a gente procurou a, o Milton, né, a ONG Amor, para começar esse trabalho junto à ONG. Né? Então, hoje. Eu vejo que já tem uma grandes melhoras, continua melhorando dia por dia. O produto deles é de qualidade, é um produto que, que vale a pena vender, que vale a pena você dar a cara, dizer assim, ó, esse produto pode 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 comer que vai ser tem a procedência, tem a higiene, tem então, o pessoal está bastante envolvido lá também. E hoje em dia se reclama muito do, que, dos problemas da nossa sociedade, mas poucas pessoas ou poucas entidades realmente é, tentam fazer alguma coisa para melhorar isso. E você pode encomendar esses e outros produtos. O telefone é o 3313-6939. O canal de notícias volta amanhã sempre ao vivo, ao meio-dia e trinta. Você pode rever essa edição ainda hoje nos horários alternativos, às sete e meia da noite e às dez e meia da noite. Obrigada pela sua companhia e até amanhã.